O Everton no meio do gol, autoriza o juiz, primeira cobrança. Valendo uma vaga nas quartas, Copa do Brasil, Maicon, devagar. Parou, bateu, gol! É do Grêmio, Maicon. O Everton foi no canto certo, Maicon pede o grito da galera. Pede o grito do torcedor gaúcho. A cara foi no alto, né? Ficou mais difícil para ele. O Heleno, zagueiro muito experiente. Dá uma olhada na situação do gramado. Tá um tanto careca ali na marca do pênalti. Marcelo Groi falando, agitado, tá no meio do gol. Toma muita distância o Thiago Heleno. Será que vem pancada? Será que vem bomba? É a primeira cobrança. Lá vem Thiago Heleno, bateu o pênalti na força. Gol! É do Atlético Paranaense. Bateu Heleno, tudo igual. A meia altura no meio do gol. O problema é que raramente o goleiro fica parado no meio do gol, né? Ele prefere arriscar, né? O Thiago Heleno foi no básico, né? Zagueiro, bico no meio do gol. Deu certo. Vem pra cobrança Edilson. Grêmio optou por dois jogadores de experiência para abrir a sua sequência. Edilson batendo o segundo pênalti pro Grêmio, por enquanto 1-1. Normalmente é na força também. Lá vem Edilson, toma a distância, Edilson bateu o pênalti na força. Gol, é do Grêmio. Edilson firme, alto. Na força tem que ser alto, Lédio. Bater no meio do gol como bateu o Thiago Heleno. Eu acho que essa aí foi até melhor que a do Thiago Heleno. Bem melhor. Essa não deu pro Everton, não. Edilson coloca o Grêmio na frente mais uma vez. Grêmio 2, Atlético 1. Aí a paixão do torcedor do Grêmio. Vem aí o menino João Pedro. Valendo uma vaga nas quartas. São garotos batendo pro Atlético Paranaense. Lá vem João Pedro. Partiu pra segunda cobrança. Groi pegou! Defendeu Marcelo Groi! O Grêmio está na frente, 2 Grêmio, 1 para o Atlético Paranaense. Perde a cobrança, João Pedro. Groi apontou o canto, saltou e pegou. É o que a gente falava, era a chance dele dar a volta por cima no mesmo jogo, na mesma noite, né? Falhou no gol do Atlético, no gol da vitória do Atlético, no tempo normal. E vai se consagrando nos pênaltis. Grêmio vem para a terceira cobrança. Pode conseguir alguma tranquilidade nessa disputa com o Wallace. O Wallace e o Everton são campeões olímpicos. Treinaram juntos um bom tempo com a seleção. O Everton está apontando para o seu canto direito. O Wallace vem para a cobrança. Bateu o Wallace e o Everton pegou! Ele apontou para o canto e pegou! O Everton defende a terceira cobrança do Grêmio. O Atlético pode empatar de novo a série. O Wallace perdeu, o Everton pega o pênalti pro Furacão. Bateu mal demais o Wallace, o momento não é bom, voltou muito mal da seleção olímpica. E não conseguiu se encontrar, né? Não conseguiu se reencontrar depois que voltou do ouro olímpico. Vem pra cobrança, Otávio. Valendo uma vaga nas quartas. Tiros livres da marca do pênalti. Grande disputa, emoção até o fim. Copa do Brasil bombando no Sport TV no confronto Grêmio e Atlético Paranaense. A cobrança é de Otávio. Groi já pegou um pênalti. Otávio toma muita distância. Groi se movimenta. Otávio bateu o pênalti. Groi de novo. Marcelo Groi. Ele pega outro pênalti para o Grêmio. Groi com a perna esquerda. Marcelo Groi, sensacional! Grande defesa do goleiro do Grêmio. Agora ele foi o Marcelo Groi decisivo, ídolo da torcida do Grêmio, né? Deixou a perna. Goleiro do Atlético, da seleção brasileira do Tite. Cobrança do habilidoso Douglas. É a quarta batida para o Grêmio. Lá vem Douglas. Douglas bateu, Everton! O Everton defende mais uma também. Os dois goleiros estão brilhando intensamente. Renato não acredita. Douglas perde o pênalti. O Everton pegou outra. O Everton defendeu duas. Marcelo Groi já pegou duas. Segue 2-1. Méritos pro Everton, mas que o Douglas bateu mal, bateu.
Agora o Zé Ivaldo pode empatar a série. Que responsabilidade para um zagueiro que entrou hoje para ser o terceiro zagueiro. É a quarta cobrança do Atlético. Batendo o zagueiro Zé Ivaldo. Podendo empatar a série por 2-2. Groi tá agitado, tá apontando o canto de novo. Lá vem Zé Ivaldo. É a quarta cobrança do Atlético. Zé Ivaldo contra Groi. Isolou! Isolou! Bateu longe! Subiu demais a cobrança de Zé Ivaldo. O Atlético Paranaense bateu 4 pênaltis e só fez um. Se Luan acertar, acaba. Isolou Zé Ivaldo. Decepção do zagueiro do Furacão. Luan pode colocar o Grêmio nas quartas de final. Se fizer, acaba. É a última cobrança. Lá vem Luan. Tentando colocar o Grêmio nas quartas da Copa do Brasil. Ele contra o Everton, dois velhos conhecidos, dois campeões olímpicos. Luan, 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 o Everton! O Everton! A bola não entra, ninguém quer marcar. São 6 cobranças seguidas desperdiçadas, 6. Inacreditável, Luan, defesaça de Everton. Agora a cobrança é do Hernani. Se fizer, teremos 2-2 e aí partiremos para as cobranças alternadas. Impressionante essa disputa de pênaltis. Tá 2-1. Vamos para a 10ª cobrança. É Hernani quem bate para o Atlético. Hernani contra Marcelo Groi. Hernani bateu! Gol! É do Atlético. Vamos para as alternadas. 6 pênaltis perdidos em 10. Marcelo Oliveira, o próximo gremista a bater. Led, eu prometi emoção até o fim, mas é emoção demais, Led Carmona. Exatamente. Só no scout dos goleiros, o Everton pegou 3 e o Groi pegou 2. E uma foi para fora no chute do Zé Ivaldo. Agora começam as cobranças alternadas. É Marcelo Oliveira quem bate. O Everton com muito moral. Já pegou 3. Também é na força. Lá vem Marcelo Oliveira. 6ª cobrança. Marcelo bateu. Não foi na força não, foi na categoria. Gol! É do Grêmio. Marcelo Oliveira, Grêmio na frente. Marcos Guilherme. Grande cobrança de Marcelo Oliveira. Deslocando o Everton. Vem aí Marcos Guilherme. São muitos garotos batendo para o Atlético. Começaram as cobranças alternadas. Marcos Guilherme com a responsabilidade de manter o Atlético vivo na Copa do Brasil. Ele bate o pênalti contra Marcelo Groi. Marcos Guilherme bateu! Gol! É do Atlético, bateu rasteiro no meio do gol. Marcos Guilherme, 3-3 na série. Kahneman, o próximo. Lá vem o zagueiro argentino Kahneman. Daqui a pouquinho para você, outro jogaço vem aí, Corinthians e Fluminense. Cobrança do Kahneman. Lembrando que o Atlético Mineiro já está classificado para as quartas de final. Eliminou a Ponte Preta empatando por 2-2. Kahneman batendo pênalti. Pênalti para o Grêmio. Kahneman para fora! Subiu! Perdeu o Kahneman. Agora quem tem a chance da classificação é o Atlético Paranaense. Se fizer, elimina o Grêmio aqui em Porto Alegre. Pênalti para o Furacão. Tá difícil escolher o pênalti mais mal batido, hein?
Vamos ver quem bate o pênalti pro Atlético Paranaense. Juninho. Vem aí o atacante Juninho, que entrou há pouco. Juninho, com a chance de colocar o Atlético nas quartas de eliminar o Grêmio de Marcelo Groy. Apenas 3-3 na série. Vamos para o 14º pênalti batido. O Everton acabou dizendo... O Everton Juninho pediu a bola. Pediu a bola. O Everton pediu. Na Copa do Brasil do ano passado, o Fernando Prass foi o grande herói. Vamos ver o que o Everton vai fazer batendo pênalti. É goleiro contra goleiro. É emoção até o fim. Lá vem o Everton tentando colocar o Atlético nas quartas. O Everton contra Groy. Autoriza o juiz. O Everton partiu, bateu o pênalti. Groy! Groy! Não acaba! 3-3. Defende Marcelo Groy. O Grêmio está vivo na Copa do Brasil graças ao seu goleiro. Foi bem o Groy, foi muito bem. Vamos para o 15º pênalti e apenas 6 foram convertidos. É pênalti para o Grêmio. Guilherme. Daqui a pouquinho tem Corinthians e Fluminense. Vamos ver quem passa aqui. Aqui a emoção não termina. Guilherme batendo mais um pênalti para o Grêmio. 3-3 na série. Que jogo na Arena do Grêmio. Guilherme bate o pênalti. Gol! É do Grêmio. O Everton ainda tocou na bola. Vem aí Paulo André. Veja, o Everton toca na bola, Guilherme comemora. Paulo André tem que fazer o gol. Groy pode colocar o Grêmio nas quartas. A responsabilidade é grande, mas Paulo André tem muita experiência, zagueiro de 33 anos. Muito rodado. 16ª cobrança. Lá vem zagueiro, é zagueiro contra goleiro. Paulo André contra Groy. Não toma muita distância. Paulo André vem para a cobrança, bateu na trave, acabou. Renato consegue classificar o Grêmio. Paulo André chuta na trave, o Grêmio